três passos muito, muito, muito eficaz, tá? Sérum da RenovaBi. Passo 1 e passo 2. Sérum com ácido hialurônico. Ele tem epidermosil. O que que difere ele dos demais sérums do mercado? É um ácido hialurônico ultra concentrado, tá bom? Ele devolve a jovialidade da pele, preenchendo a ruga, linha de expressão, aqueles vincos marcados, suaviza super. Passo 2, hidratação com vitamina B3. Devolve o glow, a uniformidade da pele, hidratação prolongada, aquilo que você precisa. E o passo 3, noturno, vitamina C. Sabe espinha, mancha, melasma? Pois é, vitamina C trata e remove todas essas manchas da nossa pele. Vocês vão ficar impressionadas, chocadas com o resultado que o sérum dá pra sua pele e pro seu rosto. Eu vou deixar aqui o link, tá, de lançamento pra vocês do sérum. Tem meu cupom de desconto que também te dá frete grátis. Então clique e vai lá conferir.